Muito boa noite, sejam bem-vindos a mais uma edição do Café com Letras, uma edição muito especial para a qual contamos com a presença de duas convidadas aqui na Biblioteca Municipal de Algés, Maria do Rosário Pedreira. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite e parabéns pelo prémio que venceu a semana passada. Obrigada. Um dos mais importantes prémios literários atribuídos em Portugal, o Prémio Literário Correntes de Escritas. Esse prémio que está aliado a esse festival já tão antigo, talvez um dos mais antigos do nosso país. A Maria do Rosário Pedreira é poeta ou poetisa? Poetisa. Poetisa. Se calhar vamos ter tempo para falar sobre isso. Poetisa, editora, letrista, enfim, uma mulher de várias artes e de vários ofícios. Contamos também com a presença da Aldina Duarte. Muito obrigada também, Aldina, por ter aceitado o nosso convite, que também é difícil apresentar. Fadista, mas também radialista. Também já participou em filmes, já foi. Também desempenha papéis como atriz, enfim, duas mulheres multifacetadas. Talvez um dos grandes aspectos que têm em comum é este, esta paixão pelos livros e pela literatura, será? Ah, isso sim. É uma paixão partilhada que agora, por exemplo, se consuma neste livro, nesta antologia, Fado Vaidoso, uma antologia de poemas que deram origem a fados fabulosos. Querem partilhar connosco como é que foi a história da construção deste Fado Vaidoso? Olha, eu estava um dia numa livraria a apresentar um livro de um autor e telefonou-me o Rui Vieira Neri, que é talvez o maior especialista que nós temos em Portugal em matéria de fado, a perguntar se eu quereria fazer uma antologia de poesia erudita no fado, porque já havia uma antologia de poesia popular, de poetas populares do fado, e o Museu do Fado tem uma coleção, desde que o fado foi enfim, eleito património imaterial da humanidade, tem uma coleção que alimenta e que serve de arquivo, enfim, para todas as próximas gerações. E eu fiquei logo muito nervosa, porque adoraria fazer, porque acho que também, à medida que envelhecemos, temos menos hipóteses de aprender coisas e uma investigação é sempre uma aprendizagem. Mas, por outro lado, estava insegura, porque achava que podia falhar coisas óbvias, não era assim também uma conhecedora tão grande. E então pedi para pensar e no dia seguinte telefonei a dizer que só se me deixassem fazer com a enciclopédia, porque a Aldina é mesmo uma enciclopédia. Exato. Nós às vezes vamos de carro e pomos discos que não dizemos de quem são e ela acerta todos, falha um único. Portanto, aí eu estava mais à vontade para fazer a minha investigação, mas para ter o aval de um especialista. De um especialista, até porque esta ligação ao fado não se faz só através da interpretação e do canto, Aldina? Não, faz-se porque tudo interessa, ou seja, tudo, mas tudo mesmo tudo. Interessa-me as conversas à volta do fado, interessa-me as histórias que são verdade e as que não são. Porque também gosto das histórias que não são verdade, porque numa arte tradição oral a passagem do testemunho é determinante. Portanto, também há muitas verdades que se vão alterando, até se tornarem às vezes mentiras que se tornam verdades. Portanto, tudo isso me encanta nesta arte, e não há nada nesta arte que eu de facto não goste. Até as coisas que podem ser negativas são tão próximas da vida que eu respeito-as sempre muito e acho que também enriquecem. Portanto, eu comecei por cantar, obviamente, essa foi a primeira. Não, a primeira aproximação foi ouvir, porque eu andei um ano a ouvir, porque quando fui muito tarde pela primeira vez a uma casa de fados, tinha 21 anos, nunca tinha, não fazia ideia o que era fado ao vivo, nem, para além dos sucessos da Amália, que toda a gente ouvia, e do Cais do Carmo, não conhecia nada. E a primeira vez que fui foi indicada pelo Jorge Silva Mel, que sempre foi um grande mentor meu desde os 16 anos, para todas as artes e para todo o tipo de conhecimento. E foi ele que me disse: olha, vais fazer uma pré-entrevista, aproveitas, ouves fado ao vivo à Beatriz da Conceição, ao Fernando Maurício e à Celeste Rodrigues, que eu quero fazer um documentário com eles os três. E não, quando achas que é uma boa ideia, não é? Então vai lá fazer uma pré-entrevista para depois irmos juntos. E eu fui, pronto. E quando entrei, fiquei de rastros, porque achei estranho. Como é que se é português e estás até aos 21 anos sem conhecer uma coisa
destas. Achei mesmo estranho. Portanto, é obrigatório. Por volta de que idade é que se deve ir a uma casa de fado já agora? Não sei, eu acho que... Eu fui pai com 5. Depende, o que eu acho estranho é não ter... Eu não sei se é ir a uma casa de fados que é obrigatório, é não fazer parte do cotidiano musical, seja na rádio, seja onde for, nos concertos. Agora é diferente, mudou a realidade. Mas na altura, de facto, já tínhamos passado aquela fase mais convulsiva da revolução, que eu achasse natural que o fado tenha ficado posto de lado, pois estava associado com alguma parte, eu uma parte injustamente, mas com outra parte, é verdade que foi que os fadistas, apesar de estarem isolados num gueto, tinham a oportunidade de exercer a sua arte com muito mais liberdade que outros artistas, que é próprio de uma ditadura, não é? Exatamente porque os temas também não eram assim muito... Não causavam grandes rupturas. E, portanto, o que aconteceu foi que houve ali aquela fase pós-revolução em que as coisas até irem ao sítio, demorou o seu tempo, e, portanto, quando eu e o Camané e a Mísia e o Paulo Bragança começámos a andar pelos fados, não havia quase nada de nova geração. A memória mais recente, de fato, que se tinha era o Nuno da Câmara Pereira e o António Pinto Basto. Era assim uma coisa mais... Entre o ligeiro e não era propriamente o fado. E portanto, não é isto só para explicar que não é assim tão estranho que eu não conhecesse, mas é estranha à mesma. Ou seja, será sempre estranha em qualquer altura para mim que uma arte que só existe aqui, onde eu acho que nós somos os melhores do mundo, até porque não existe em mais lado nenhum, que não faça parte minimamente, seja lá como for. Eu acho que era natural que uma arte que é património mundial, que tem uma matriz identitária tão forte, onde a língua é determinante, a poesia, que, sei lá, a conversa... Agora, por acaso, isto pode parecer... Fui lá parar, não quero que pareça arrogância, porque eu nem tenho um certo pudor em dizer isto, mas por acaso saiu um texto do Nuno Pacheco a falar de um concerto meu, de fado, num teste. E a minha sobrinha até ficou aflita porque foi um colega dela que numa turma que ela não era a dela. Disse, já viste se me saísse a mim? Era horrível. Eu percebo, eu também percebo. Mas isto é só para, não é para falar de mim, é só para dar um exemplo de como é que eu acho que se podia ir, sim, ir integrando. Sim, introduzindo, sim. É? Até porque, lá está, a poesia desempenha aqui um papel fundamental, provavelmente, se calhar... Muitas pessoas, se calhar agora até isso já está a mudar um pouco, mas associavam um bocadinho o fado ao que é mais popular, etc. E afinal, podemos dizer, quase todos os nossos grandes poetas escreveram. Sim, para a música. Uns escreveram deliberadamente. Exato, e outros não foram apropriados. Foram... Sim. Aliás, é muito engraçado porque há histórias muito atípica sobre isso. Por exemplo, hoje, se um cantor resolver ir a um livro tirar um poema a cantar sem dar cavaco ao autor, tem um processo quase de certeza, não é? E naquela altura o que aconteceu foi que a Amália começou a cantar, descobriu um poema do Pedro Homem de Melo, que era O Naufrágio, que ela gostou imenso. Aquilo até nem tinha exatamente o figurino que cabia no armário das melodias tradicionais, mas ela conseguiu ouvi-lo na cabeça. O que é que o fado tango, agora já não lembro. Estás a falar da Fria Claridade. Da Fria Claridade, sim. E começou a cantar, quer dizer, mudou um bocadinho as estrofes, fez ali umas montagens, que também é uma coisa típica dos fadistas, e alguém disse ao Pedro Homem de Melo que ela andava a cantar, e ele, em vez de ficar chateado, pelo contrário, ficou orgulhosíssimo e disse: minha senhora, é assim que o meu fado chega ao povo, chega a mais gente. E a partir daí escreveu... Não, desculpa interromper, tem uma frase lindíssima, agora não podemos deixar de dizer, que é: obrigada por fazer o meu fado elevar-se ao nível do povo. Pois. E depois fez uma coisa que foi, não só a deixou cantar muito mais coisas que tinha, como criou então poemas para serem cantados em fado. Portanto, o que acontece é que há os poetas que criam deliberadamente, a pedido de fadistas ou não, para o fado, e há aqueles que são os fadistas
que vão buscar, por exemplo, a Aldina fez um trabalho para o Camané de recolha de letras e melodias, não é? Coisas que ficam bem naquela voz, etc., porque nem tudo fica bem. Agora, é óbvio que o facto de serem fados ditos eruditos, ou seja, de escritores, porque aqui não há só poetas, há também romancistas, a Lídia Jorge, a Hélia Correia e o Lobo Antunes, que escreveram numa determinada fase para alguém que lhes pediu, mas o que é muito engraçado é que nós as duas chegámos à conclusão que não é por serem escritores que os fados são melhores. Porque há montes de fados escritos por curiosos, por tipos que gostavam do fado, pelo Britinho, que era taxista, por não sei o quê, que são letras bem mais interessantes, às vezes, nas vozes, do que estas. O que acontece é que são, se calhar, lidas, podem parecer pobres, e depois cantadas são geniais. E aqui, lidas são melhores, mas às vezes também não resultam especialmente cantadas. Agora, o que esta antologia nos mostrou foi que desses ditos poetas eruditos são cantados desde o Dom Dinis, portanto vão ir lá atrás completamente, até ao Jacinto Lucas Pires, ou José Luís Peixoto, ou Pedro Senalino, que são autores ainda relativamente jovens, e isso tem graça. Vamos às surpresas. Durante as surpresas, sim. Houve surpresas? A surpresa foi que quase toda a gente tinha sido cantada. Eu lembro-me que já estávamos a fechar a antologia e eu dizia assim, que estranho, o João de Deus que tem aqueles partilhozinhos mesmo, para que cabia mesmo lá, com aquelas quadrazinhas todas, mas não encontramos. E de repente eu encontro um livro, um disco do Frei Hermano da Câmara que não conhecia, e tinha lá um João de Deus com outro título. Certo. Porque isso foi outra coisa terrível, foi nós tínhamos que pôr o poema como ele é, embora os fadistas muitas vezes troquem estrofes, nos sonetos inventam o verso que falta, muitas vezes coisas que não são cantáveis, que são audíveis, e que eles trocam, por exemplo, numa coisa do Camões que diz, não, os meus olhos não cansam de chorar, tá, não deixam de chorar na voz do fadista. Portanto, nós tivemos que ir conferir tudo isso para não pôr o poema adulterado. E descobrimos que os fadistas são geniais, porque de facto são eles próprios uns grandes criadores, porque conseguem dar a volta. Por exemplo, eu há anos que ouvia umas quadras do Pessoa cantadas pelo Camané e julgava que era um poema inteiro, e não, são quadras soltas que ele montou numa história. Que eu montei? Sim. Acho muito bem, ora bem, exato. Que ele canta montadas pela Aldina numa história. Pronto, isto eu não sabia, então não sei. E acontecem muitas dessas coisas que deram um trabalho imenso, porque ora os títulos mudavam, e o mesmo fado cantado por dois fadistas pode ter dois títulos diferentes. Pode ser cantado a mesma letra em melodias diferentes, nem parece o mesmo fado. Apareciam coisas que são um fado, por exemplo, também é o Camané que canta, que eu acho que são dois fados do Luís Macedo, que é duas estrofes de um e duas estrofes de outro poema, e é o mesmo fado. Portanto, dava trabalho, não é? Tivemos que começar a... Cotejar. A energia do amor, pois. Que o Carlos do Carmo selecionou, sim, uma parte Pascuais, que era muito grande, o poema, eu selecionei outra parte diferente para o Camané. E então tinha o mesmo título, mas na verdade era um fado completamente diferente, porque um apanhava uns versos de cima e outro apanhava uns versos de baixo, pois. E de facto houve muitas coisas surpreendentes na recolha, mas sobretudo o número. Porque isto é uma amostra. É uma amostra. É uma amostra. Ou seja, eu diria que isto corresponde mais ou menos a um terço do que nós encontramos, embora houvesse muita coisa que não interessava, porque depois, bem visto, ou não era fado, eram coisas que nós encontramos, por exemplo, mais num tom mais de música popular, ou mais até de música folclórica,
e não quisemos pôr. Outras coisas eram fado de Coimbra, não quisemos pôr, porque entendemos que o fado de Lisboa é que estava no pedido que nos fizeram de antologiar. Houve coisas que não eram assim tão boas, não é? Mas o que nós quisemos foi que o espectro de autores fosse o maior possível. Portanto, se calhar, às vezes tivemos que sacrificar um bom poema de alguém que já tinha aqui 10 poemas, não é? Vamos pensar o Vasco, Graça Moura, ou o David, para pôr mais um. Exato. Que só tinha um, mas que nós achámos que tinha graça, não é? E depois houve surpresas também negativas, que foram pessoas que não deixaram. Há sempre uns chatos, não é? Há sempre uns chatos. Os herdeiros do Carlos Drummond de Andrade, que isto também tinha inicialmente vozes em, poemas em língua portuguesa de outros países, e o que aconteceu foi que no Brasil nós fomos muito mal sucedidas, porque os herdeiros do Drummond só se fizesse uma antologia só do pai, não queriam entrar numa antologia com outros. De algumas pessoas, por exemplo, da Cecília Meireles, que tem imensos fados cantados pela Amália, o que aconteceu foi que, quando estávamos a fazer a antologia, entrámos num período em que os herdeiros tinham um agente e tinham mudado para outra agente, mas nenhum deles respondia, portanto, não conseguimos licença. Depois havia um fado muito giro do Guilherme de Mel, não tinha herdeiros, não conseguimos encontrar herdeiros, portanto, houve algumas surpresas negativas nesse aspecto que não nos permitiram pôr mais pessoas. Pronto, e que gostaríamos de fazer isso, mas, enfim, eu penso que isto já é uma amostra bastante... Interessante, sim. Houve discussões? Sobretudo naquela parte em que nós discutimos sempre tudo o que fazemos juntas, é uma das coisas boas que eu gosto. Trabalhar com... Não é aquela coisa de, eu digo ai, sim, tu dizes, ai que lindo. Não, não. Nós não temos isso. Discutimos, temos gostos muito diferentes às vezes e visões diferentes até. Mas uma das coisas, acho que onde foi mais difícil, pelo menos para mim, foi quando... É muito difícil para mim dissociar a letra da música, não é? E da interpretação. Uhum. São também, porque às vezes também há mais isso. Às vezes aquilo que torna, de facto, amplia o poema, a letra, é de facto a interpretação. Eu nunca me esqueço de quando a Manuel de Freitas, que eu acho que é uma letrista extraordinária e das melhores de sempre do fado, e é letrista, não é uma poetisa, ela dizia que quando ouvia o Camarinha cantar os temas dela, que era o fadista de eleição dela, que esquecia-se que era escrito por ela. A sensação que ela tinha que era ele que assistava, tinha escrito ou estava a criá-las no momento. E eu percebo isso, porque realmente a interpretação pode fazer uma letra ir para um lado completamente distinto e muitas vezes muito mais transcendente. O que acontece é que, muitas vezes, havia grandes fados que eu tenho na minha cabeça e que são, para mim, a referência, e, portanto, era-me difícil abdicar dessas letras, às vezes, que era... E a Rosália dizia, não, mas enquanto letra lida tens de te abstrair, porque enquanto letra lida é muito mais importante esta, eu acho que esta é muito melhor. Pronto, o critério que nós temos sempre quando trabalhamos juntas, seja no que for, mesmo criativamente, é só damos por terminado quando tivermos as duas de acordo. Nunca poderá ser uma decisão só de uma ou só de outra. E isso pode demorar tempo. Não? Aquilo que nós fizemos eram muitos, portanto, quando estava tudo impresso, aquilo que fizemos foi, cada uma punha uma cruzinha naqueles que achava que não podia mesmo passar sem. Certo. E todos os que coincidiam entraram. Era, pronto. E depois tivemos que ver para o que faltava, o equilíbrio era... Não, mas eu gosto também de negociar com o Rosário. Mas nós, por exemplo, uma coisa que nós achámos muita graça foi que por exemplo, uma canção que é genial, que é um fado canção do Carlos do Carmo, que é a Estrela da Tarde, lida, não tem metade da graça, de facto, com o som na cabeça, ela é maravilhosa, toda aquela a tarde, o entardecer do tardavas, que é uma coisa bestial, mas depois lido, só, abstraindo de facto da interpretação, é uma coisa que não é assim tão boa. E até tem erros gramaticais, mas não se nota tão cantado. Sim, mas neste livro a Rosário tinha razão, eu dei-lhe razão, porque estamos a falar de um livro que tinha o objetivo concreto
de fazer só uma seleção dos poetas eruditos que eram escritores, ou seja, pessoas que não eram os letristas do fado, pessoas que não tinham esse jeito. Tinham que ter livros publicados. Tinham essa profissão. Portanto, aí convenci-me rapidamente que o critério da Rosário estava muito mais certo que o meu, porque era esse o objetivo, o conceito do livro. Porém, eu sou suspeita porque eu não sei, acho que não há nenhum dia que eu não leia poesia e outras coisas, mas eu acho que não há nenhum dia que não leia, ponto. Mas não há nenhum dia que não leia poesia. E, porque é um dos rituais que tenho, ou seja, a qualquer hora do dia, ainda não li hoje, vou, tiro um livro, abro e leio. Um poema qualquer ou vários. Mas, para mim, o fado mais importante é a música das palavras. Daí eu gostar tanto de cantar letristas e não poetas. Uhum. Por duas razões. É muito mais difícil dizer não a um poeta que tem uma obra, fica melindrado, acha que é falta de respeito, mas quem é que esta agora julga que é. E isso para mim vai dar zanga, porque eu nunca irei cantar uma coisa, nem que seja do Herberto Helder, que é o meu deus da poesia. Também não podias. É verdade. Porque? Vamos lá contar essa história. Porque a viúva tinha uma emigração com a Aldina, porque acho que o Herberto engraçava com a Aldina. Então... Não lembrava disso. Acontece. Então foi um dos casos em que só havia também um fado, que tinha sido o caso do Carlos, que tinha retirado um livro. E aliás, ela ao princípio tinha muito boa impressão minha, disse ao seu editor que tinha muito boa impressão minha, porque eu nunca tinha usado o facto de ser casada com o editor do Herberto para querer conhecer o Herberto e para ir para me impingir. Realmente nunca fiz nada disso e portanto teve uma primeira conversa comigo excelente, em que disse que sim, claro, tudo, e depois de repente no dia seguinte ligou e disse não, porque eu não quero que ela se ponha a cantar. E depois eu percebi que havia um problema qualquer, e então ela acabou por confessar que o Herberto, olha, ele achava boa. Foi uma daquelas embirrações. É isto. E pronto, se não podemos, às vezes já... Mas por acaso é pena, porque... É? Mas pronto, daquelas manias... Eu nunca o conheci, nem fez falta nenhuma. Mas foi uma coisa assim muito de um dia para o outro. Mas é o meu poeta mesmo de eleição, é o deus do meu altar da poesia. E eu quando pensei, meu Deus... Há um poema do Herberto Helter nesta antologia, meu Deus. Pois não deixou por causa de mim. Não, e houve também outras questões, por exemplo, de dinheiro, pessoas que se acham muito mais importantes que outras e queriam pedir fortunas e não puderam entrar por isso, não é? Porque isto tem que ser igual para todos. Eram 300, são 80 e tal autores, ou não sei o quê, não era possível, porque senão se começa a entrar nesses esquemas, não se fazem antologias. Vinha na sequência de que, nem que fosse o Herberto Helder a escrever um poema para eu cantar, eu se não gostasse não cantava. Não. E é muito fácil um bom poeta escrever mal para um fado, é o que eu acho. Porque não tem a musicalidade do fado e não tem a musicalidade da palavra cantada muitas vezes. Portanto, isso é determinante, porque... Uma das grandes diferenças entre, eu acho, que um poeta e um letrista é que o letrista tem esta noção clara, distingue. A Rosário, por exemplo, não, obviamente, que quem ler os livros dela e ouvir os fatos que ela escreve pode perceber que há ali que é o estilo, pode perceber alguma assinatura. Eu relaciono diretamente, por acaso, mas não tem nada a ver, nada. A linguagem, é uma questão de linguagem e não só, e de mecânica da construção da letra. E isso para cantar é que importa, não é agora ser um grande poema, porque pode ser um grande poema e cantar, estragar uma grande música, estragar uma interpretação, estragar uma letra. Portanto, isto para um fadista, enquanto fadista, isto é mais importante que tudo. Contudo, neste livro, e para um livro com este conceito, não é. É nesse sentido que mas eu já agora vou dar uma chega, porque acho que aprendi sobretudo com os intérpretes a escrever letras, não é? Que é a primeira letra de todas que eu fiz, que deve estar lá para casa, nem nunca chegou a ser cantada,
foi o Carlos do Carmo que me pediu para aquele disco à noite, e a primeira que eu fiz e mandei, toda certinha, com a métrica, não sei o quê, toda contente, ele telefonou-me e disse assim: olha, vê-se logo que isto é de uma mulher, eu não posso cantar isto. E eu percebi que, não, que de facto, enquanto nós, quando lemos um poema, temos todo o tempo do mundo para o ler e podemos lê-lo em diferentes idades, e ler dias seguidos, e etc. A canção, qualquer canção, tem de funcionar enquanto está a ser cantada. Não pode ser para o cantor e diz: o que é que era aquele verso? Isto não dá, não é? Portanto, tem que soar verdadeiro, portanto, tem que se adequar à pessoa, ao tipo de voz, ao tipo de repertório, à idade, ao sexo, muitas vezes até à voz, não é? Ao timbre da pessoa. E, portanto, temos que nos pôr no lugar de quem vai cantar e pensar o que é que resulta para aquela pessoa. Pronto, agora, claro, quanto melhor conhecemos essa pessoa, mais fácil é. Eu, por exemplo, quando trabalho para com a Aldina, é fácil. É mais fácil, é cada vez mais fácil, não é? Porque ao princípio, se calhar, não era tão fácil, mas à medida que a fui conhecendo, já percebi o que é que calha e o que é que não calha, não é? E mesmo assim tivemos muitas vezes desafios. Eu fui ter com a Rosário para ela escrever para mim, porque percebi que escrevia daquela maneira para o Carlos do Carmo. Era isso que eu ia perguntar. O que é que a Rosário tem que fez com que a Aldina... Eu até hoje fui a pessoa que escreveu melhor para a minha alma de fadista, não, indiscutivelmente. Eu adoro as letras e fiz um disco só de letras do João Mons. Acho que ele é um artista extraordinário. Mas, apesar de achar que esse disco é uma marca no meu percurso, por causa dele, agora, aquela onde eu às vezes sinto que parece que fui eu que escrevi aquilo e que era aquilo que eu queria dizer e era assim que eu via aquilo, foi a Rosário. E também canto coisas da Manuela de Freitas. Eu, aliás, tudo o que eu gosto, eu costumo dizer que se os meus fados não correrem bem, fui eu que não os cantei bem, porque eles são extraordinários. É verdade, eu acho que os meus fados, é uma das coisas que eu tenho mesmo orgulho no meu trabalho ao longo do tempo, é no repertório. Acho que tenho um repertório muito bonito e que marcou o seu lugar na história do fado, o repertório. E é uma das coisas que mais me interessa, trabalhar com os novos fadistas e tudo. Eu aprendi a escrever letras também por isso. Porque eu queria perceber o mais profundamente possível aquela excelência que aquela música tem para receber a sonoridade da língua, tantos temas, é tão aberta, ao contrário do que as pessoas pensam. Porque as pessoas conhecem muito mal o fado, é uma coisa que é de todos, isso também tem graça. Toda a gente tem um bocadinho fadista, a gente canta cantarola, ou já ouviu falar, ou tem uma ideia, nem que seja imaginada, sobre o que é o fado. Toda a gente dá habitados, uma coisa assim. E isso é bonito, porque é assim, parece uma coisa de nós todos, e muito familiar, quando se te fala, ninguém fala assim de poesia, por exemplo, ninguém fala assim da poesia, da literatura, da dança, da pintura, mas do fato toda a gente sabe ter sempre uma opinião qualquer, mas eu acho graça a isso, acho que isso é bom sinal. Peca depois é porque isso tende a deixar que as pessoas fiquem pela rama, não é? Uhum. Mas quando depois se começa a aprofundar esta arte, nesse sentido, é de uma riqueza extrema no que diz respeito à infinitude das possibilidades poéticas e temáticas e interpretativas. Exato. Um fadista nunca canta ao mesmo fado da mesma maneira. Nunca. Andamos a vida toda com o mesmo fado e ele nunca está terminado. O melhor fado que os fadistas cantam é sempre isso, por isso é que os fadistas são capazes de levar com eles uma vida inteira ao mesmo fado, todo, 40 anos a cantar o mesmo fado. Eu tenho um fado que nunca deixei de cantar, em noite nenhuma, em concerto antes nenhum. Antes fosse como eu. Antes de quê? Desde que ainda nem sequer era fadista, mal sabia cantar. Pronto, foi assim uma letra que nunca... E eu costumo dizer que esse fado já sabe mais de mim do que eu dele. Porque aparece-me todos os dias qualquer coisa naquele fado que eu nunca ouvi em mim, não é? Nem em ninguém. E nesse sentido, isto prova a grandeza, não é? desta arte. E as pessoas não têm essa noção. Acham que o fado é o perlim-pim-pim, perlim-pim-pim. Pronto, até se faz esta graça, não é? O fado é sempre aquela. Ou então, desgraçadinho, não sei o quê.
Eu acho estranho estas observações, eu acho que são meros preconceitos e muitas Sim. vezes ignorância, sem querer ser ofensiva, porque eu não conheço nenhum fado tão triste como o Nemequite Pá. Não existe na história do fado. Não existe na história do fado nenhum fado tão triste como o Strange Fruit da Billie Holiday. Não há. Ou seja, eu conheço inúmeras canções do mundo mais tristes, mas muito mais tristes e trágicas do que qualquer fado que eu conheça. No entanto, não ouço ninguém dizer do Jacques Brel, ai, aquilo é tudo tão triste, é que tão... Não, porque é que se diz do fado, não é? Exato. Porque não, porque há um preconceito, é puro preconceito. Mas a verdade é que o fado tem é importante também dizer isto, que as pessoas às vezes, também quem está mais por dentro às vezes esquece de dizer isto, mas eu faço questão de dizer. Quando eu estou a falar de fado, este fado com estas possibilidades todas, estou a falar de uma coisa que se chama fado tradicional, que é um espólio de 140 melodias identificadas, que já foram passadas para a pauta, que são melodias que são construídas à volta de estruturas poéticas clássicas, desde a quadra em Rolandilha Maior, quadra em Decassílabo, Alexandrino, Quintilha, Sextilha. E depois tem umas variantes, que é o versículo, que é uma quadra com uma crescenta que se chama a coda, não é? Pronto, são uma série de estruturas que têm melodias próprias, são conhecidas pelo nome da melodia, porquê? Porque há 40 fadistas a cantar uma letra, um poema diferente na mesma melodia. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que os guitarristas, coitados, tinham que decorar milhares de fados. Então assim diz-se. Fado bailado. Fado bailado em dó, em fá sustenido. Pronto. Eles fado já bailado é, por exemplo, a estranha forma de vida. Exatamente. É este fado que recebe, de facto, e que é um chão, é mais até do que um chão, mas pronto, acho que o chão para este exemplo também pode servir, que é um excelente chão para as estruturas poéticas clássicas, para a sonoridade da língua, e não tem fim, é um fado que está a ser... E para o fadista estilar. Cada um por si... E o próprio dentro do mesmo. Portanto, isto quer dizer, o Fado Anadia, por exemplo, são umas quadras, tem 150 anos e continua até hoje a cantar-se, vai passando, é assim. Porquê? Porque são melodias abertas. Se fossem fechadas, já não existiam. São abertas ao tema, a novos temas, são abertas a ser cantadas em diversas tonalidades, permitem alguma flexibilidade também nos andamentos, portanto... Já houve casos em que uma melodia que é conhecida por ter um ritmo mais alegre, um fadista lembrou-se de pôr um bocadinho mais lento e ele tornou-se logo noutra coisa. São melodias muito abertas e com muitas possibilidades de improviso rítmico e melódico, é preciso é conhecer o que as distingue, porque senão estamos sempre a cantar o mesmo vários ao mesmo tempo. Aliás, há muitos que são parecidos. Vários ao mesmo tempo. Se um fadista não sabe o que é que distingue o fado bacalhau do fado cravo, que são parecidíssimos, têm a mesma estrutura em sextilhas, têm uma melodia muito parecida, mas depois há uma frase melódica, que é mais que normalmente a que tem a personalidade mais vincada, que define um e que define o outro. E o que é que acontece? Se o fadista tem arte e conhece, pega nessa diferença e vai improvisando sempre através dessa diferença e, portanto, nunca vai parar ao outro. Não sei se me estou a fazer entender. Quase eu gostava era que explicasse o que é isso do fado bacalhau. Eu agora fiquei a pensar. Não é o nome da melodia. O outro chama-se fado cravo porque a primeira letra que foi feita para essa melodia, quando foi criada, era mesmo o fado cravo. Era cravo, o cravo. E então ficou fado cravo, porque foi a primeira poema que foi cantado nessa melodia do Alfredo Marceneiro. E depois, o bacalhau é um fado que há dúvidas de quem é a autoria, porque há quem diga que é do José Augusto Silva, há quem diga que é do Armando Freire. Há mais provas de que seja do Armando Freire, que era o maior guitarrista de sempre até hoje, por exemplo, não foi ultrapassado ainda, o Armandinho, e ele é que registava na guitarra as melodias que o Marceneiro inventava trauteando, por exemplo, e outros. E às vezes os fadistas estavam a improvisar nas quadras, nas,
assim, a fazerem glosas e a improvisar, e de repente criavam um fado novo, com uma melodia definida, com princípio, meio e fim. Registava-se. O Armandinho guardava, porque tinha memória de música e tinha o instrumento, porque não havia gravadores, não havia nada. E os fadistas às vezes esqueciam-se. E na altura estavam a improvisar, nem sequer depois tinham essa noção. E pronto, então aí nasceu outro fado. É uma história incrível, musicalmente falando, é linda. Mas em termos de letras também é uma história não longa, é, não é? Não, não se dissocia a letra da letra. Começaram por ser um tipo de letra mais escolas, social. E há escolas, há escolas de canto em que há os fadistas que acham que a letra... a letra e a música são igualmente importantes sempre, obviamente, porque há música, não é? Mas há fadistas que acham que nunca se deve sacrificar a letra em prol da música, e há quem ache o contrário, por exemplo. São escolas diferentes, não é mais certo nem mais... Só estamos a falar de gente que canta muito bem, mas que diz... A Amália, por exemplo, claro, com aquela voz rara, às vezes chegava a partir uma Eu vou-vos dar um exemplo que toda a gente, acho que ninguém se apercebe e que só quem sabe. Mas, por exemplo, há um fato famosíssimo da Amália que nunca ninguém reparou, que ela parte uma palavra erradamente e é dos fados mais famosos e é logo a abrir o fado. Nunca ninguém se apercebe. E só há uma gravação em que ela faz certo. As outras gravações, até as mais famosas, ela faz isso. Mas não está errado nela. Está errado se nós formos fazer como ela. Que ela faz, vocês sabem, é se uma gaivota viesse. Ninguém pode respirar gaivota viesse. Isto não existe. Isto está erradíssimo. Se uma gaivota viesse. Isto é o erro de palmatória do fado. Porém, a verdade é que ela é tão musical, que ela encontra ali um jogo de tempo e melodia e sopro de voz, que nós não ouvimos a pausa nem ouvimos ela a partir a palavra. Mas isto é assim, é uma coisa que não se pode imitar, não se pode fazer. Mas isto inimitável. Isto é só para dar um exemplo que há fadistas que têm vozes muito dotadas, têm uma musicalidade, são mais melódicos, por exemplo. Há outros que são mais rítmicos. E então os que são mais melódicos muitas vezes têm aquelas vozes enormes e muito bem, muito inebriantes. O fado pode ser muito hipnótico. E essas vozes o que fazem é... Às vezes o verso não está certo na música ou o que acontece, não é? Tipo, não está exatamente a tónica onde devia estar. E um fadista, normalmente, for mais versátil no ritmo, o que é que faz? Faz um contratempo para a coisa encaixar. Isso é mais meu género. e porque para mim a letra é o que... eu vou sempre é pela letra e depois a música vem daí. É a letra que me leva à música. E, de repente, o que é que eles fazem? Eles pegam, percebem que aquilo não está, então fazem uns prolongamentos e fazem umas respirações onde supostamente, na divisão do verso, não estaria muito certo, ou na acentuação tónica não estaria, mas o que é que eles fazem? Fazem um jogo musical, que é, por exemplo, num fadista, a regra é acentuar a tónica. A gente tem que cantar como fala. Se não fizer isso, está errado. Tem que dividir os versos de acordo com a gramática. Se não se põe uma vírgula entre o sujeito... Isto estamos a falar de um grupo de artistas analfabetos, a maior parte. Nunca punham uma vírgula entre o sujeito e o verbo a cantar. E não sabiam ler nem escrever. Isso é lindo. Nunca davam erro de dicção a cantar. A falar davam. E então a acentuação tónica é muito importante, porque... Eu tenho que arranjar, não posso estar a dizer marmoto com o mesmo tempo em cada sílaba. Nunca. Quem fizer isto a cantar, o marmoto fica, não é marmoto nenhum. Se a gente disser marmoto, ups, marmoto. O que é que quem tem uma grande voz e musicalidade faz? Consegue, quando a coisa não está certa, acertar musicalmente, fazendo este tempo que eu agora fiz para cada sílaba igual. E nós deixamos ir, não soamos, vamos no marmoto,
porque, mas isto não é a regra. Isto são eles que têm essa intuição musical que pode ficar bem. Eu não é, eu sou mais Carlos do Carmo nisso, sou mais dessa linha, Beatriz da Conceição, que é. Mas a Lucília, por exemplo, é mais que tem aquele timbre. Vem-se não sei de onde. De um mas sítio. Também se nota muito quem é mau por aí. É, eu lembro que uma vez houve um senhor que era de uma associação de fado do Algarve e disse, há aqui uma menina que tem uma voz muito bonita, escreva-me lá umas letras, que ela queria gravar um disco, e quando ele me mandou as gravações eu disse-lhe, olha, mande-a ouvir cantar, porque ela precisa ouvir muito, porque dizia coisas como o coração, né? Este género de coisa que se vê logo que não ouviu o fado suficiente. Quer dizer, pode ter boa voz, mas... Portanto, tal como na literatura, para quem quer ser escritor, tem que ler muito, sim. Quem quer ser fadista, tem que ouvir muito. Os fadistas, o problema é que só ouvem a Amália, os novos fadistas, isso, não. E a Amália é logo pior. É a mesma coisa, está bem, faz bem, a Amália deve só ouvir sempre, mas imagina uma pessoa que resolve que só quer só ler Camões. Quer ser, exato, quer ser poeta e só lê Camões. Vai sair a asneira, porque aquilo, estamos a bitola não é aquela, não pode ser aquela. E porque ela tem dons que mais ninguém tem, e aquilo depois tem possibilidades que normalmente não se tem. Não estão acessíveis a todos. Não estão, e depois vai-se querer fazer assim, como alguém que não tendo as possibilidades que ela tem, aquilo só pode dar a asneira. Muito bem, então, tirando, vamos chamar-lhe os cuidados técnicos, em que é que a Rosário letrista é diferente da Rosário poetisa? Completamente diferente. Uhum. Número um, eu diria que eu escrevo uma letra quando quero. E um poema é ele que se quer escrever, é ele que chama por mim, não sou eu que me sento à secretária a dizer e agora vou escrever aqui um poema... Sobre a guerra da Ucrânia. E li algures que precisa de um certo estado de espírito triste para escrever. Isso normalmente para publicar, não é necessariamente para escrever. Mas sim, geralmente a minha poesia é em tom menor, digamos assim. E portanto, o que acontece é que é numa altura em que eu preciso tirar coisas mais de dentro que escrevo mais, digamos assim. Mas não escrevo, como é que eu ia te explicar isto? Estou num sítio e há um verso que me aparece na cabeça. É a partir desse verso que eu faço o poema. Agora, esse verso não é meu, alguém deu, não sei quem foi, e muitas vezes não está, quando o poema é acabado, não está no princípio do poema, pode estar noutro lugar do poema, ou pode já lá não estar. Mas foi aquilo que deu origem ao poema. E há muitos casos em que eu não me levanto para o escrever e, portanto, não há poema porque eu tenho preguiça, não é? Porque estou ao pé de outras pessoas e gosto da conversa que estou a ter. Exato. E, portanto, não me mexo. Eu diria que podia escrever mais se eu, cada vez que esse verso aparece, fosse trabalhar logo. E trabalho pouco. Mas a verdade é que esse verso é o poema e no fado não há esse verso. No fado eu... Penso quem é que me pediu a letra, que idade tem, o que é que costuma cantar e normalmente melodia? Conheço as pessoas. E já tem às melodia, vezes não? Tenho, outras não. Porque pode ser alguém que me diz assim, ah, eu queria que me fizesse umas quadrinhas para a melodia tal. E eu vou ouvir e percebo o tom, não é? Ou se é um corrido, ou se é que não tem pausas entre as estrofes, é cantado todo de seguida e por isso é que é corrido. É completamente diferente de um que tem o instrumental entre estrofes, não é? Portanto, eu tenho que saber... Para o que é, mas também me acontece dizerem-me, ah, gostava muito de ter uma letra sua, eu faço a letra e a pessoa a seguir ou música, ou tem um músico que faz de raiz o fado, a melodia, ou vai buscar nesse, digamos, corpo de 140, 150 melodias tradicionais, aquele onde ela encaixa, porque eu também já conheço os formatos, porque não só aprendi muito com aquela senhora quando fizemos o disco que é uma história de amor com princípio, meio e fim, porque outra coisa que as pessoas não perceberão, mas nós sabemos,
aquele disco, para além de ser uma história, tem decassílabos, alexandrinos, quintilhas, sextilhas, com refrão, com, só, acho que só não tem com o versículo, tem os tipos todos. Portanto, eu aprendo imenso com quem canta a fazer para aquele... Por exemplo, lembro-me que quando era aquele que eu até errei um bocado nas sílabas, que era o decassílabo de quadras, que era os pontos nos is, que tu que tiveste que fazer essas voltinhas, pronto. Sim, sim. Lembro-me que foste tu que disseste para este da vingança, eu quero um decassílabo, quero... Era não, era o... Era o Pedro Rodrigues. Não, o da... Não era o Pedro Rodrigues. Da raiva. Ah, não era o da raiva. Era do doente. Era o do doente. Ele está doente. Era o Pedro Rodrigues, não é? Não. Ah, o Pedro Rodrigues não, era quando ela... É o que tu achas que é um poema mesmo. Sim, que eu acho que é um poema. É no Esmeraldinha em decassílabos. Pronto, é o Esmeraldinha. Porque o que é que acontece? Quando se está a escrever para alguém que se conhece, como é o caso da Aldina, por exemplo, que eu sei que é uma grande leitora, eu posso masticar. Eu posso fazer aquele dos remos, posso pôr metáforas. Sim, são. Porque eu sei que ela entende e que sabe cantar aquilo. Agora, já me aconteceu... Para outras pessoas que me pediram e que eu não conhecia tão bem, já me aconteceu. Uma pessoa que me ligou do estúdio a dizer: estou aqui assim a gravar, mas não percebo este verso. Pensei, mas valia não ter cantado aquele fado, porque se não o percebe, isto vai resultar mal. Outra pessoa que me disse: faça-me lá uma letra que pode ser para o fado de perdição ou para o fado de primavera, e quando eu fui ouvir era uma espécie de tango, e aquilo estava tudo ao contrário, porque não, aquela letra não era para aquela música, portanto saiu mal. Mas também tenho pessoas com quem gosto muito de trabalhar, porque eu faço uma coisa e dizem-me: isto não é para mim. Por exemplo, o Pedro Moutinho é um tipo honestíssimo nesse aspecto, porque diz: acho que a letra é boa, mas eu não posso cantar isto não é para mim. E eu prefiro que as pessoas recusem à partida do que depois cantem mal ou vão arranjar uma melodia, claro, que não serve. Portanto, a minha experiência é não só escrever para a melodia, como escrever sem a melodia e depois a melodia ser feita depois. Agora, isso é um trabalho, não tem nada a ver com poesia. Para mim não tem a ver com poesia, quer dizer, há algumas letras com uma sofisticação maior que se podem aproximar daquilo que é um poema, mas eu, na minha poesia reunida, não ponho lá os fados, porque eu acho que não são poesia, não são poemas, e portanto, há outros poetas, por exemplo, acho que é o Fernando Pinto Amaral, que introduziu os fados dele como poemas na poesia reunida, mas eu, para mim, não é a mesma coisa, não é o mesmo grau de criatividade, é uma coisa menos artística, mais funcional, a pensar no outro, não é uma coisa que não se mete na cabeça que seja um poema, não é? Às vezes... Há lá coisas que saem bem, não é? Alguns que são. Sim, aquele dos remos. O... É pá, tens uma arte deles, desculpa lá. Gosto desta parte. Está lá, está, sim, até estão aí, dizer, alguns. Sim, mas que foste tu que escolheste todos, porque entretanto eu como era autora, não queria pôr meus, depois o Museu de Fado disse que eu tinha que pôr, claro. Eu, então me deixei a Aldina, ela não, por acaso, acho que há no teu caso, e não digo, iria, eu estou à vontade, não tenho um conflito de interesses nisto, que é... Se eu não achasse isto, não estava calada, não, porque era desagradável, também vim para aqui para dizer que não achava. Mas é que eu acho mesmo que a Rosário é das... É sim, da... mas se a gente pensar no da vizinha, naquele... Quer dizer, que são letras, ah, está bem. Não, é? Não, o que eu acho que a Rosário tem é, na maioria das letras que escreveu, talvez a maioria não sejam poemas, por isso é que estão aí 10, ou lá quantos é que são, e ela já fez muito mais. Mas é porque não quer, vamos lá. Ou seja, é porque não tem. Não é isso. Aquela pessoa que vai cantar. Não, eu acho que tu não tens esse objetivo. Pois. Porque, por exemplo, o Pedro Homem de Melo e o David Mourão Ferreira, que eu acho que são, talvez, os melhores poetas do fado. Sim. Dos melhores poetas, não é letristas. Claro. Não são mesmo poetas do fado. Há grandes letristas do fado que não são poetas e há grandes poetas que não são letristas. Não é? Eles são letristas e poetas. É que estes são talvez os que têm, o Vasco Lima Couto, por exemplo, que têm aqui neste livro, e tinham muito mais. Ou seja, eles têm também... O Graça Amor, também. O Graça Amor, mas eles têm essa intenção. E a Rosário não tem. Eu acho que isso é que é a diferença. Porque se ela tiver, ela também consegue fazer isso. Porque eles têm a intenção de dizer, está bem, eu vou... Eu até estou a trabalhar agora, por acaso, num novo disco com a Capicua, não é segredo nenhum, já falámos sobre isso. E a Capicua está a escrever com esse objetivo. É, eu vou tentar que estas letras que estou a escrever para ti também sejam, tenham valor literário de lido, que também sejam, tenham a musicalidade do poema lido.
E eu acho que isso é outro desafio. A Rosário não tem essa postura à partida, mas não quer dizer que... A verdade é que lhe sai uma data deles que são poemas. Exato. Agora, eu tenho... Não os conheci, mas o David Mourão Ferreira, o Pedro Homem de Mel, a quantidade dos poemas que eles fizeram para Fado são tanta, é tanta, e é tudo praticamente poemas, ou seja, a maioria são poemas, não mas são letras. Mas porque eram poemas antes de serem fados. Não, não, mas mesmo quando eles escreviam, acho que eles, o objetivo era, isto tem que, eu tenho que me valer por si, enquanto lido. A Rosário não tem essa, mas isso eu também gosto. Mas eu acho que isso também tem que ver, porquê? Que eram para a Amália, porque eram para a música do Alan Alemã. É todo um não só, não um só. Corpus diferente do que eu, do que acontecia com outros poetas. Sim, mas eles que estavam a escrever para outros fadistas. Muito sem ser com métrica clássica. Sim, mas por isso é que eu não eram para a Amália. E não eram para a Amália. Não. É. Não, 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 não. O David? Não, o David. O David tem. O Pedro Homem de Mel, então, tem muito mais. Sim, mas são as pessoas que foram buscar aos livros, não foi ele que fez para essas mas pessoas. Quando fizeram, mas quando fizeram também com essa intenção. Eu acho que eles, para eles aquilo está, tem que ter... Também são que a Rosário também é de outra escola. Poetisa. É que eles também tinham, primeiro, o Pedro Homem de Mel também tinha uma escola, enquanto poeta, da métrica clássica. Claro, pois. E o David também. E o David também escreveu muito em quadras, em Alexandrina. Escreviam já naquele sílabo, no armarinho. Já escreviam na mesma estrutura que os fatos têm. E a Rosário não. Não tem essas estruturas. Por isso é que ela distingue tanto a forma de escrever. Mas eu acho que se a Rosário disser assim. E isto tenho a certeza, ela pode, mesmo que ela diga que não, eu vou insistir até ao fim. Porque a Rosário era assim, eu vou-te escrever um disco que tenha que dar um livro lido. Um quê? Tenha que dar um livro de letras lido. Ah. Ela consegue, tenho a certeza. Não, porque quem escreve as quadras... Não, quem escreve as quadras que ela já escreveu, as quintilhas, os alexandrinos que estão aí, é só ler. Sabe fazer... E tanto serve para cantar como para ser lido. São em desafios diferentes. E eu acho que, como letrista, para mim é muito mais interessante borrifar-me, desculpem a expressão, para a letra lida e focar-me no intérprete e na música. Isso é que me interessa. Porque normalmente os maiores fados, as maiores canções são essas. E aquilo é para ser, é uma canção. Portanto, para mim, isso é o objetivo máximo. E depois, quando for para escrever, é para escrever. Mas percebo que se possa ter o desafio também possa ser outro, não é? Aliás, eu fiquei a pensar nesse desafio. Então, o próximo trabalho é com a Capicua? É. Uma rapper, já agora, que escreve muito bem, é verdade, mas uma rapper, um contexto musical completamente diferente. Até agora, nunca trabalhei com nenhuma letrista que fosse mais... tivesse a escrita mais musical que alguma vez ouvi. Talvez por ser porque os músicos não têm a relação com a palavra que como ela tem, não é? Exato. E ela, por outro lado, tem a prioridade é a palavra, mas tem uma relação com a música que a maior parte dos letristas também não tem. Portanto, aquilo até agora, e ela teve uma coisa muito bonita. Ela não disse, vou escrever para ti ou vou escrever. Não. Ela disse assim. Quando é que fazes aquelas tuas oficinas de fado? Lá no museu. Eu disse, agora não vou fazer tão depressa. Eu escrevo um disco para ti, mas tu fazes uma oficina para mim. Porque eu tinha dito, ditas que temos que trabalhar juntas, que eu gosto muito do trabalho dela e acho que ela tem uma personalidade muito, muito, muito vincada artisticamente e gosto da visão que ela tem do mundo. Identifico-me, temos muitas causas comuns, pronto. Está ali muita coisa para poder funcionar ou não, não sei. Mas a verdade, e eu disse, então, olha, eu não vou fazer oficinas agora públicas, mas, e ela marcou uma hora, então todas as quintas-feiras de manhã lá estamos nós, em Zoom, que ela está no Porto, eu a ensinar-lhe estas coisas de como é que se escreve, das estruturas que existem, de como é que se ir a tirar, ela diz que está a aprender coisas que ela nunca pensou, que até para o trabalho dela, não é? Nós tivemos uma oficina que foi só à volta dos hiatos e dos ditongos. A musicalidade do hiato e do ditongo. Pois são umas coisas que eu invento para ela, porque ela tem tanta facilidade que eu não posso fazer uma oficina normal como faço as outras. Claro. Porque ela, eu dou-lhe um exercício
dou-lhe um exercício ou dois, trabalho de casa, e a verdade é que em cada sessão que a gente vai eu já tenho dois fados, eu já tenho fados, os fados todos feitos. Eu disse, mas era só uma quintilha. Olha, mas saiu-me um inteiro, achas bem? Vê lá, o que é que rola, o que é que não rola? Portanto, isto para dizer que interessa-me, porque também a Capicua tem é muito politizada também, e é uma ativista, e desde os fados anarquistas que não se escreve assim no fado. E eu tenho essa, nestes tempos que estamos a viver, senti muita necessidade de... Não sei. Aliás, foi graça como as temáticas ao longo do tempo exato, foram mudando, não é? E que a ideia, lá está, as pessoas conhecem muito mal o fado, e a ideia que as pessoas têm é que o fado é sempre ciúme, traição, amor, não sei o que, não sei o que, e nem sempre foi. Aliás, começou por ser uma canção quase de intervenção, porque começou por ser uma canção do bafo lisboeta e das queixas sociais, não é? Da falta de condições de vida que as pessoas tinham, portanto era uma coisa muito mais política, se quiser, no tempo do anarquismo. Depois há os chamados fados da República, não é? Que são todos, depois até há aquela zona de fados da Primeira Guerra, que é uma coisa inacreditável, do soldado e da Cruz de Guerra e das condecorações e da mãe que vem lhe dizer que o filho morreu, aquelas grandes tragédias. E depois há de facto um homem que era um fascista genial, que era o António Ferro, que resolve tentar afastar as pessoas do que é social, porque não lhe convém, e, portanto, cria mais ou menos uma linha que é essa da grande traição, do ciúme, das relações do casal, que são fados maravilhosos, de facto. E alguns desses que a gente, à luz daquela época, nós sabemos que eram a visão... Se forem olhados com os olhos do fascismo, que eu acho que eram normalmente muito burros, a maior parte, quando houve uma rosa enjeitada, vê aquilo como uma mulher, na época, que se envolveu com um homem, que se apaixonou, perdeu a virgindade e, portanto, ficou enjeitada para o resto da vida. Nós sabemos que isto é verdade, que é um retrato daquela época. Eu, aos olhos de hoje, também posso entender, e entendo, que a rosa enjeitada é dar voz a quem nunca teve voz. E se eles fossem mais espertos, que felizmente não eram, já mesmo assim fizeram os estragos que fizeram, eles podiam nem sequer, se tivessem tido esta visão que eu tenho, nem sequer isso era permitido. Porque há fados onde a mulher, aparentemente, é uma sofredora. Mas na realidade, quem teve voz foi essa mulher, o sofrimento dessa mulher, e os homens nessa perspectiva andaram sempre, como dizer, a fazer amor sozinhos. Basicamente é isto, não é? Porque não é desgraça menor um homem crescer sexualmente, só poder crescer com a prostituição, não é? E uma mulher ser enjeitada porque resolveu envolver-se sexualmente com alguém. Ou seja, se eu olhar para as coisas com os olhos de hoje, que são os que posso olhar, que são os meus neste momento, eu não sei se não acaba por ser, quando quisermos olhar para o passado, se as mulheres não ocupam um lugar muito mais forte até no fado do que os homens. Porque o homem fica assim uma massa ali, que é um tipo que é muito redutor para um homem, não é? Um homem não é isso, obviamente, que é, felizmente... que é um marialvazito qualquer, que tem liberdade, nem se percebem para aqui, tem liberdade para aqui, para enganar umas raparigas que depois ficam desgraçadas. Quer dizer, é tudo muito... acaba a voz do homem, se formos a ver, é muito... É muito massa. Mais pobre e muito é mais... E no meio disto ainda há aquele fado da revista, do teatro, não é? Sim. Que é o... Faduncho. Esse... Faduncho. Mas com coisas com graça, há coisas com muita graça. Há muito talento nesta arte. E portanto, as letras também mudaram muito ao longo. Ela perdura, ela acompanha o tempo, ela resiste ao tempo, ela transforma-se, ela acompanha o tempo, eu sei lá o que é que ela faz. Ela vai contra o tempo, porque as pessoas também não conhecem. A Beatriz da Conceição, em 1970, está a gravar uma coisa que se chama Não Peças Amor, Mas O Que É Isto? Com amizade só, mas...
Ou seja, depois a mãe tem silêncio, que é uma forma de abandono. Deito o nome em minha cama. Ou seja, há uma linguagem até bastante carnal que eu não conheço noutras músicas antes do 25 de Abril, muito menos cantadas por mulheres. Quer dizer, é uma coisa. Isto também demonstra um poder qualquer. As fadistas têm uma vida, tiveram, por isso é que eram muito associadas à prostituição e por isso é que não tiveram possibilidades também de estruturar as suas vidas familiarmente, porque eram mulheres da noite, não é? Só isto, artistas e da noite. E porquê? Porque as fadistas tinham, precisamente por serem excluídas à partida, pela escolha que fizeram artística e profissional, deram-se, de facto, muitas ao luxo de ter uma vida parecida com a que as mulheres da minha idade e mais novas têm, que é envolvem-se com quem querem, quando querem, pelas razões que quiserem. E ninguém tem nada a ver com isso. Ou seja, elas deram um grande salto aí, ao contrário do que se pensa. Não eram, porque escolheram a sua arte em vez das famílias, de fazer uma família, sei lá, todo um conjunto de escolhas e de sacrifício de afetos, é verdade, tendo em conta a época, mas eu não sei se essas mulheres foram mais infelizes do que as outras mulheres que se casaram e tiveram filhos, por exemplo, convencionalmente. Não sei se me faço entender, não querendo. Sim. E tenho maiores respeitos pelo sofrimento de toda a gente, sejam as casadas, as não casadas, os casados, os não casados. Não é essa a questão. Certo, é, certo. O sofrimento alheio merece sempre respeito. Tempo. Mas a verdade é que hoje em dia questiono muito esse retrato da mulher, se não é muito mais construtivo e rico no fado do que o que se pensa. Altura agora para convidar a plateia e também quem nos acompanha através das redes sociais para colocarem algumas questões às nossas convidadas. Ora, já temos uma questão. Eu penso que, exato, temos microfone. Boa noite. Boa noite. Vou começar assim porque esta noite eu estou convosco. Eu chamo-me Davud, estou a viver em Portugal há 15 anos. Essa biblioteca foi a minha segunda casa. Passei aqui e pesquisar sobre a língua e cultura portuguesa. Eu vi o cartaz. Estão a ouvir bem ou não? Sim, sim. Ok. Estou a ouvir lá em casa também. Diga. Oh, a pé. Okay. Ok, obrigado. Perdão. Vi o cartaz sobre o fado. Primeira coisa que passou na minha cabeça, onde eu ouvi o fado pela primeira vez? Eu lembro-me, fui na Feira da Ladra. Há um casal que estavam a vender cassetes, CDs, e o fado. Eu perguntei o que sobre essa música, disseram que é fado. Depois eu visitei o Museu do Fado, Casa da Amália, e vi vários fados na Moraria e no Bairro Alto. E lembro-me quando eu fiz um trabalho em PowerPoint sobre Portugal, eu senti, falar sobre Portugal sem fado não faz sentido. Então, eu dei duas páginas sobre o fado. Agora, é engraçado, eu não fiz ligação nenhuma com fadistas. Por exemplo, da música portuguesa, o que é que eu fiz? Ligação fiz com a voz de José Mário Branco, que é completamente diferente. Eu lembro-me quando falava, por exemplo, sobre fado, e ouvia ideias sobre fado, dizem é triste. Eu não concordo com essa ideia. Então, vou explicar. Temos três tempos, que é passado, presente, futuro. Quando estamos a ouvir fado, é uma viagem ao passado. E a pessoa fica lá. E fica. E não vai para presente nem o futuro. É o sentimento, sentir, pensamento sobre o passado. Essa é a minha ideia. E não concordo com que é triste e que a pessoa quando começa a ouvir o fado e fica mesmo no passado e não sente bem, não sabe o que é os sentimentos, o pensamento do presente, do futuro, que é completamente diferente. Vou dar um exemplo. Por exemplo,
Amanhã é sábado, 25 de fevereiro. Quem tem um programa para amanhã, 24 horas, vai realizar o programa e sente bem. Vive no presente, mas de agora tem para o futuro. Agora, no fado, não se sente o sentimento do futuro e o presente. O sentimento do passado é assim, é pesado. Porque não ganha para o futuro. Agora, essa minha ideia sobre, que defendi sobre o fado. Por acaso, outra coisa que eu trouxe para vocês, eu tenho um projeto para dia 25 de março, que é dia poesia, dia mundial de poesia, no Centro Cultural de Belém. Eu escolhi um poema. 21, o Dia Mundial da Poesia. Agora é um sábado. Mas eles devem fazer no sábado, sim. Dia 20. Por acaso, eu vi um poema de Eugênio da Andrada. Primeira coisa que eu passei na minha cabeça, esse poema é bom para fado. E eu traduzi para a língua persa, que é a minha língua materna. Trouxe para vocês. Vou-vos ler em português e persa. Chama-se o poema Os Amigos, do Stone. Os amigos amai, do Stone que é esvarzida. Despido de ternura, orias letofat. Fatigada, raste, uns iam, outros vinham. Barriraftan, barridigar omadan. E nenhum perguntava, que assim na porcid, porque ficava charó mimonat. Era pouco o que tinha, onchizi que dostam cambut. Pouco o que dava, andakchizi que tardim mikardam. Mas também só queria, amo hamchanin fagad mikhostam, partilhar tarsim konam, e sed de alegria, até se chodiro, por mais amarga, Arte Tal. Muito obrigado. Obrigada. Não sei se querem fazer algum comentário. Temos uma pergunta que nos chegou através das nossas redes sociais. O fado continua a ser uma identidade portuguesa ou atualmente é para turista ouvir? Bem, eu diria que identidade portuguesa é sem dúvida nenhuma, porque vou contar esta história que tem muita graça. Eu publiquei um escritor relativamente jovem, que é o Hugo Gonçalves, que viveu naquele tempo da crise financeira, foi dos que o Passos Coelho mandou embora, se foi embora, e trabalhou numa editora brasileira durante 3 anos. E não ouvia fado e não gostava de fado, achava ele. E um dia ia numa rua no Brasil e começou a ouvir um fado e ficou, chorou. Porque eu acho que de facto o fado tem isso, por isso é que é a identidade, é a nossa ligação ao país, a Portugal. Eu acho que é uma coisa que marca tanto o país. Eu acho que, que deve ser como a música francesa, que também bate nos franceses, de certeza absoluta, se a ouvirem num outro país, porque é uma coisa que é identitária, é mesmo portuguesa, que não é parecido com nada. Há pessoas que dizem que têm coisas em comum com o tango e com o flamenco, obviamente que tem, mas não é o flamenco e não é o tango. Portanto, uma música, um tipo de melodia e de interpretação que não existe em mais parte nenhuma. E, portanto, é um chamamento. É só experimentar em inglês, não faz. Em inglês ou noutra língua qualquer. Não resulta. Embora o Rivera Neri tenha conseguido uns fadinhos em inglês. Mas não resulta. Pronto, mas não resulta, pois. Portanto, é uma coisa identitária. É. Agora, é verdade que o fado hoje não é uma coisa num caminho só e que há muitos artistas que passaram até por, se calhar, porque a atualidade não se, muitas vezes, não, eu lembro-me de um amigo argentino que infelizmente já morreu e que sabia tudo de fado e que dizia que tinha começado a gostar de fado porque uma vez tinha ido a um espetáculo num teatro enorme em Buenos Aires e tinha ficado espantado como uma mulher vestida de preto, um guitarrista e uma viola, que tinham conseguido agarrar aquele público, aquela quantidade de gente, tinha ficado tudo completamente agarrado. E eu acho que isso era o fado era só assim de antes.
E hoje em dia, de facto, tem muitas ramificações. Temos tipos da música popular que cantam fado, temos fadistas que cantam outras coisas, que estão mais próximos, se calhar, da world music, às vezes da música brasileira. Há projetos que juntam fado e outras coisas. Portanto, eu diria que o fado hoje é uma coisa muito mais lata do que propriamente. Agora, não acho nada que esteja em crise. Acho que estão sempre a aparecer pessoas que cantam de outras maneiras, se calhar, mas que também estão sempre a ir buscar coisas antigas e cantar. É uma evolução. É, porque, por exemplo, assim, também há muitos jovens músicos brasileiros que estão sempre a dizer mal da música popular brasileira, mas nós estamos sempre a ouvir a música popular brasileira nas vozes todas. Portanto, eu acho que essas coisas. Há às vezes um preconceito do tipo, agora não gosto do que esta senhora está a cantar e, portanto, vou deixar de ouvir, mas não acho que a pessoa, como a Aldina diz, por exemplo, da Ana Moura, que ela agora se calhar ainda é mais fadista do que era antes, não é? Sério? A Ana Moura vai ser fadista até morrer, quer ela queira, quer não. Mas tem-se desviado questão, um bocadinho mas é que aí é que está um artista, não anda cá para agradar a ninguém. Não. A questão é que da a nossa concepção. A Ana Moura, aquilo que tinha para fazer agora foi, tendo ela andado tanto tempo a mexer numa raiz tão profunda como esta, e tendo ela a alma fadista que tem e a voz telúrica que cola no fado como mais nenhuma, eu sou absolutamente fã da Ana Moura, e o que acontece é que ela também tem uma raiz materna, a mãe, a avó com que ela cresceu, africana. E ela sentiu necessidade de criar um estilo musical. Ela não lhe chamou fado, teve esse cuidado. Criar uma raiz. Ela também cresceu com a pop, também é uma miúda que cresce com a pop, da mesma maneira que eu cresci com o Zé Mário Branco, o Fausto e o Sérgio Godinho, que são os meus. Ela teve outros géneros de música. E, sendo a artista com a dimensão universal que ela tem, deu-se à liberdade de criar aquilo que ela tinha urgência e curiosidade em fazer, porque ela canta mornas como ninguém, só que se um dia ouvem a Ana Moura cantar uma morna, quem também choram. Portanto, e o que ela quis foi, ela desde pequenina que dança aquelas danças todas, está rodeada de africanos de todos os países, portanto ela quis criar uma... Entretanto conhece o Prince, também não é coisa pouca, é um artista incrível, conhece os Rolling Stones, tudo aquilo a influencia, como mal seria se não fosse tocada por tudo isso, e portanto ela resolveu fazer outra coisa e dizer que saiu, que ia fazer uma coisa fora do fado. O problema é que a gente vai ouvir o disco, ela bem pode estar a cantar a morna, não sei o quê, mas aquela coisa da toada fadista, aquela densidade que ela tem, está lá sempre. E se ela não consegue, se ela um dia quiser, ela pode dar as voltas, pode cantar heavy metal, porque aquilo vai aparecer. Essa gostava de ouvir. Perguntas? Entretanto, não falámos de vários outros aspectos, como, por exemplo, a Aldina, neste momento, tem um programa na Antena 1 já há mais de um ano, não é? Chamado Fado Cravo. Agora já sabemos o que é o Fado Cravo. Eu agora tenho duas paixões recentes. Uma antiga recuperada, que é o tricô. E a fotografia. Exato. Essas são as recuperadas, porque na Antónia Ruiz umas pessoas achavam que eu ia desenvolver a fotografia, blá, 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 e eu larguei. Pronto, isto são as minhas paixões assim agora recuperadas. Adoro. E fui fazer um curso durante a pandemia, recuperei as paixões antigas, tipo, salvo seja, tipo o tricô e a fotografia, fui fazer cursos e não sei o quê. Mas assim, profissionalmente, devo dizer que o que me está. O fato para mim é um amor, pronto, faz parte da minha vida, nem que eu não cante, eu serei sempre uma fadista de alguma maneira e em tudo o que faça também. Mas, pronto, é um amor, já navega calmamente. Assim, paixão, é ferver neste momento é o meu programa de rádio. Estou apaixonada, mas ainda me disseram que agora também se pode fazer rádio em casa, não é? Com o computador, não é preciso ir ao estúdio. Os zooms e disse, aquelas... Não me façam isso. Está bem, mas não me façam isso. Isso é estar à distância, não.
Eu gosto é da capa. Tem que estar no entrar mesmo naquele sítio. Estúdio, ter a Ana Sofia Carvalheira na produção, o João Carrasco na técnica, estar a vê-los, estar a gerir o tempo, depois há aquele relógio bem posicionado. Era eu no ar. Depois a ter, estou completamente apaixonada agora pela... Porque eu esperei muitos anos por isto, porque eu comecei, uma das minhas primeiras profissões foi radialista, precisamente. Exato. Eu saí do jornal O Século, na Rádio Comercial da Linha. Não, da Linha. Era. RCL. Na altura, RCL, exatamente. Eu saí do jornal O Século, onde eu escrevia, era redatora, e depois achei que não tinha mínima vocação, gostava muito de escrever, obviamente, mas não tinha vocação nenhuma para o ritmo jornalístico. Eu não funciono assim. Eu tenho que ter tempo de reflexão, senão começo a bloquear e não dá. E então disse, não, vocação jornalística não tenho nenhuma. Mas ainda estive lá um ano e depois ainda fui para a Casa Cláudia e depois fui parar à Rádio Comercial da Linha. E eu disse, eu um dia tenho a certeza de ser velhota, dizia eu, e vou ter um programa de rádio. E ainda nem sabia que era fadista, nem era fadista nessa altura. E agora vejo-me a cantar fados, não sei o quê, cada vez menos, porque... Eu cantei 20 e tal anos na Casa de Fados todas as noites, de terça a sexta, a sábado. E cantei 20 e tal anos assim, neste ritmo, e foi isso determinou o meu estilo, a minha maneira de estar no fado, etc. Mas atualmente isso não me faz sentido. Agora, desde a pandemia, preciso de viver outras coisas. Eu vivia mais no fado que na vida, não é? Fado era a minha vida. Era tudo. E não me importo, não estou nada arrependida, voltaria atrás e faria exatamente o que fiz. Agora, desde a pandemia, aquele isolamento deu-me uma necessidade de fazer coisas novas, de estar com as pessoas, de estar disponível para ver outras coisas, porque eu não via nada, eu estava sempre no horário dos espetáculos, ao contrário de toda a gente. Pronto. E então agora... Faço os meus concertos à mesma, não quero fazer no ritmo que fazia também, porque eu não nasci para fazer turnés, não, nem o meu repertório se adequa, o meu estilo de fado e o meu tipo de repertório não resiste à mecânica do palco, não resiste à mecânica e cresce na mecânica da Casa de Fados, mas não cresce na rotina do palco, porque o palco é hora e meia, eu tenho que estar sempre a improvisar, porque eu sou só eu e somos só três pessoas em palco. E eu não tenho uma formação musical espetacular, não é? Para poder aguentar aquele peso do palco. Portanto, quando faço, tem que ser... Pode ser como se fosse sempre o último concerto que estou a fazer. Para resultar, tem que ser assim. Portanto, não posso fazer seguidos e muita em coisa, barda. E então, e a Casa de Fados... Começo agora a ter saudades de lá pôr o pé, com alguma rotina também, mas nunca mais será de terça a sábado. Se tiver uma, duas vezes por semana já me basta. Mas estou com muita necessidade de aprender outras coisas, estar com as pessoas. Acho que foi... Ainda estou no rescaldo da pandemia. Rosário, então, já agora que estamos nesta pandemia, o que é que mudou na Rosário? Se é que mudou alguma coisa, se a pandemia mudou alguma coisa? Mudou muitas coisas no tempo em que, aliás, eu faço parte do primeiro grupo de pessoas que foi confinado, porque estava nas correntes de escritas quando o Luís Sepúlveda, que foi o primeiro. Mas aí foi o grande momento, claro, o meu grande momento de glória. Para casa. Porque correu o boato, claro, na Póvoa de que eu estava, a jornalista que tinha entrevistado o Luís de Pouso, mas estava muito doente. Eu não tenho nada. Tivemos todos que ir para casa de castigo, digamos assim, quando o primeiro caso em Portugal apareceu para aí um mês depois, ou lá que é que foi, e veio via Milão, uma feira de calçado, não teve nada a ver com as correntes, mas como há um casino na Póvoa de Varzim e os chineses jogam muito, não é? Achava que havia chineses no nosso hotel, que se podiam ter cruzado no elevador com o Luís Sepúlveda, enfim, criaram-se os cenários mais incríveis. Mas a verdade é que a pandemia comigo muda logo o facto de ter assistido à morte de duas pessoas próximas, uma era o Luís Sepúlveda e a outra era uma cunhada nossa, que morreu com 50 e tal anos, portanto foi uma coisa
tremenda, num período em que as pessoas ainda conheciam tudo muito mal, ainda todos os doentes eram entubados, hoje já ninguém com Covid é entubado, quer dizer, os tratamentos mudaram, mudou tudo isso, mas foi um período muito, muito complicado. Além de que eu detesto trabalhar em casa, odeio trabalhar em casa, eu tenho que sair, porque o facto de fazer outras coisas para além da minha profissão, eu não aguentava estar o dia todo no meu escritório a trabalhar para a editora e depois ir jantar e vir fingir que sou a escritora e vir trabalhar para mim, não é? Não, portanto, produzi muito menos durante todo aquele tempo, fui muito pouco produtiva, nem me apetecia. Por outro lado, tive algumas chatices profundas durante esse período, uma delas que teve que ver com o politicamente correto, que foi eu ter dito na badana de um livro, ou não, no meu blog, sobre uma escritora holandesa, que ela era muito jovem, mas era uma senhora escritora, e recebi 5 queixas da Comissão de Igualdade de Género, porque ela era não binária e não lhe devia ter chamado senhora. Notificada para responderem estamos 11 dias, tipo tribunal. E estamos a falar da mesma que foi recusada para traduzir o poema da Amanda Gorman, que era loura e não poderia saber como pensa uma negra. Portanto, isso tirou-me do sério, porque eu detesto esse tipo de raciocínio. Estou, de resto, zangadíssimo porque vou mudar os livros do Roald Dahl, que já não se pode ter nos livros infantis, feio, gordo, passa a ser enorme diferente, né? Quer dizer, acho que as pessoas se passaram todas dos carretos, porque, quer dizer, o senhor está morto, ninguém lhe pode mudar a obra, se não quiserem ler, não leiam, mas a graça do Roald Dahl está justamente nessas coisas. Há uma professora nos livros da Matilde que puxa as orelhas aos miúdos até ao teto e de certeza que os miúdos riem com isso. Agora a professora tem que ser bem comportada, portanto eu não sei como é que vão fazer. Sei que convidaram ou contrataram um enorme número de pessoas para passar a pente fino todos os livros infantis do Roald Dahl e sacar de lá tudo o que possa parecer ofensivo. Portanto, estamos todos maluquinhos, quer dizer, não, eu acho que nós devemos, de facto, tomar cuidado com o que dizemos, com o que fazemos, com mudar os nossos comportamentos em muitos sentidos. Agora, a arte é a arte e a arte não pode ser censurada de maneira nenhuma. E, portanto, eu não concordo com isso e escrevia para o Diário de Notícias nessa altura e, portanto, os meus textos eram todos a bater no politicamente correto, porque já não podia com essas parvoíces. Lembro-me, por exemplo, de uma história que achei absolutamente genial de uns espanhóis que foram para um turismo rural, puseram a música aos gritos, estiveram a ouvir rock até às 3 da manhã, mas depois reclamaram com a junta de freguesia porque foram acordados pelo galo. É, portanto, quer dizer, está tudo maluco. então é um pastor. É um, e a história é contada por um pastor que diz: mas isto é rural, eles não sabem o que é rural. E fazem caixa de tal maneira que mandam destruir o galinheiro. Sim, mandaram matar as galinhas todas do turismo rural. Quer dizer, está tudo louco, não é? Portanto, foi um período bastante em que eu passei muito tempo irritada, mas que apesar de tudo, mas quando as irritas... comer as galinhas. E também havia aquela dos ovos, as galinhas são violadas, não se pode comer ovos porque são fruto da violação. Que umas maluquinhas também no vídeo a dizer, não, eu ia deitar os ovos, partir os ovos no chão e ia pisar, não se pode comer ovos porque são fruto da violação. Da, é? Então a galinha, quando quiser fornicar, como é que faz? Não é? Diz, como é que diz? São sempre violadas, não é? Vai. Como é que também já me disseram do poema do meu pai, A Lágrima de Preta, para eu considerar como Dafa Negra. Não, pior, a Isabel Rio Novo contou de certeza A Isabel Rio Novo, de certeza, que contou aquela história, que é drogas e coisas que tais, que ela mandou, ela é professora num instituto politécnico, estava a dar o poema com os alunos, e o primeiro que fez o trabalho de grupo diz, este tipo era um agarrado, era drogas, porque é analisar as lágrimas, era um agarrado, quer dizer, portanto, estamos numa fase e todos os dias há de facto uma notícia para transformar o mundo em pior.
Por exemplo, no outro dia li que o quociente de inteligência, que tinha subido sempre desde a Segunda Guerra, está a baixar desde o ano 2000. Sim. E uma das razões por que está a baixar é porque as pessoas mais novas não usam linguagem, usam muito poucas palavras. Um terço do que um jovem da idade deles usava nos anos 60, um terço, e contando com o é, o tipo, contando com essas. E o que acontece, que gera essa baixa do quociente de inteligência, é que não são estúpidos, obviamente, porque as pessoas não são estúpidas por utilizarem poucas palavras, mas, por exemplo, um tipo que tem um patrão que está nitidamente a ser injusto com ele, ele percebe isso, mas não se sabe defender, porque não tem hipótese nenhuma de construir na sua cabeça um discurso para se defender. Não sabe construir um argumento, portanto, e isto é o princípio da extrema-direita a mandar o mundo todo, não é? Do populismo, e portanto tem que viver preocupada. A Aldina está aí namorada da rádio, mas eu estou cada vez menos enamorada também da minha profissão, porque cada vez menos aparecem livros que interessem, que sejam diferentes, que sejam ricos. Tenho que acreditar, como a Agostina, que haverá sempre aberrações, não é? Mas são cada vez menos essas aberrações. E há pouca leitura. Mas é tudo no ecrã. Exato. Tudo no ecrã e coisas curtas. Não estamos a falar de e-books. Aliás, não estamos a falar de e-books. Uma coisa que se nota que há uma preguiça colossal na leitura é nas redes sociais, quando alguém publica um texto, maior, que tem mais de 5 linhas, diz assim, tem lá as 5 linhas, depois diz, ver mais. Eles não põem inteiro porque senão a pessoa não lê. E a maior parte das pessoas não lê mesmo. Há um vídeo, deixa-me só acabar isto. Há um vídeo excepcional na internet com uma escritora que eu adoro, que é Marie Turras, nos anos 60, quando a televisão começou a roubar público aos livros. Houve a mesma preocupação, não é? Que há hoje com a internet e tudo isso. E ela entrevista um miúdo de 9 anos, que é um miúdo especial, obviamente, a quem pergunta, tu gostas de histórias? Eu gosto imenso de histórias. E gostas mais das histórias na televisão ou em livro? E ele fica a pensar e responde-lhe, eu gosto mais em livro. Mas porquê? Porque quando é em livro eu sinto que faço alguma coisa. Eu acho que o problema da nossa sociedade é as pessoas não quererem fazer nada. Não querer Estamos imaginar. Condenados a uma coisa assim, plano. Plano. Já cá não estarei, mas... Sim, última pergunta. Boa noite. Boa noite. Eu tinha mais ou menos duas perguntas. Uma era, provavelmente na vossa cabeça não, mas na cabeça de quem lê o livro, talvez. Fiquei surpreendido por, no livro, estar a Luísa Jorge, o Zé Luís Peixoto, pessoas que não são óbvias a escrever poemas. Para vocês, como é que estabeleceram o critério entre aquilo que era erudito e aquilo que era popular? Ou seja, Lídia Jorge, obviamente, que é erudita, popular também percebemos o que seja, mas deverá ter existido dezenas de pessoas que estariam na borderline. Como é que... Sim. Quer dizer, foi o facto de ter coisas escritas e publicadas o critério? Foi só esse o único critério? Já existe a poesia popular do Fado publicada. Foi uma outra encomenda do Museu do Fado que se fez. Depois, o que é que aconteceu? Quando nos pedem a poesia erudita, na verdade estavam a pedir-nos apenas poetas, poetas conhecidos, publicados, que tivessem sido cantados por fadistas. A verdade é que nós, no decurso da investigação, encontramos romancistas a escrever fados, mas não eram em número suficiente para justificar um outro livro. E, portanto, o que fizemos foi chamar como subtítulo Fados de Escritores. E, portanto, deixa de ser a poesia erudita, passou a ser os escritores. E explicamos imediatamente na introdução que o critério foi as pessoas que tinham obra, que tinham livros publicados, porque há muitas pessoas que fazem fados, se calhar, tão bons
como estes, estou a pensar no Tiago Torres da Silva, de pessoas que há anos que trabalham para o Fado e não estão neste livro porque não são escritores. Sim. Mas essas que estão na borderline, há um projeto da Aldina, de mais tarde, fazer um livro com essas pessoas. Ela citou, por exemplo, o Monge, a Manuela de Freitas, que são pessoas que não são escritores, mas de facto merecem estar incluídos numa outra antologia. Enquanto, pelo vosso critério, a Estrela da Tarde ficou de fora... Não ficou. Está lá. Está lá. A minha pergunta era, pelo lado contrário, se houve excelentes poemas ou excelentes letras que não deram assim uns fados brilhantes, foram incluídos ou não? Ou seja... Na minha opinião, os que foram incluídos até não são fados brilhantes. Não, nós... Portanto, respondeu lá à pergunta. Eu acho que o essencial está. Pode é, por exemplo, a família do David Mourão Ferreira não percebeu porque é que não estava... Era o Barco Negro? Há um que não está, por exemplo, porque é uma tradução de um fado... Não, é porque eram muitos. Pronto. Não, muito. E esse foi por isso. E nós também tivemos um critério, que era como o fado, como o livro foi organizado cronologicamente, portanto, pela data de nascimento, era sempre uma pessoa. Portanto, todos os fados que têm mais do que um autor não entram, sim, porque é impossível de os... Sim, claro. Por exemplo, a Lisboa Menina e Moça é um fado que podia estar, mas não está, porque não... é de três pessoas, portanto pois. Não dava para pôr, não é? Eu também tive a curiosidade de ver quem cantava este conjunto de fados. Tive de facto algumas surpresas pela frequência com questão, nomeadamente o João Braga, que não tenho a noção... Porque ele canta todo o Manuel Alegre, por exemplo. Pois, por exemplo, não é? Mas não é propriamente o tipo de pessoa que até politicamente possa ser... Ah, isso não é um livro político. Como? Mas é um grande fadista. Não, isso eu tenho a certeza que é. Mas... não, isso nós não podemos sim, ter esse prurido. Sim, mas quer dizer, ele poderia não sentir vontade de cantar tanto... Manuel Alegre. Por exemplo. Mas é um grande fadista. Eu sei. Por outro lado. Tem de ser artista, a sério. Isso vem depois. Não, mas que isto é uma coisa para o Museu do Fado. Isto não é uma coisa para a Biblioteca Nacional. Mas, muito provavelmente, é porque eu conheço muito mal aquilo que ela canta, que era a Mísia, que aparece muitíssimas vezes. Porque ela canta muitos autores. Pois, mas isso, a minha dúvida é, existem fadistas... que, entre aspas, se especializam em cantar... Sim, também lá está escrito. E a Mísia é o caso. Também lá está escrito, por exemplo. Há lá um subcapítulo aqui nesta introdução que se chama Pares Perfeitos. Por exemplo, o Ari dos Santos e o Carlos do Carmo são claramente um par perfeito, não é? Pronto, isso leva-me à minha última pergunta. Eu acho que não, também... E a Mísia teve a sorte de ter a Agostina a escrever para ela. Pois. E a Lídia. Eu acho que todos os poemas da Maria do Rosário são os cantados pela Aldina e vice-versa. Ou estou enganado? No livro. Não, não tem nenhuma. Tem o Carlos do Carmo. Tem do Carlos do Carmo, tem do Pedro Moutinho, tem da Carminho, não. tem da... A ideia também era, sempre que se pudesse manter a qualidade, a diversidade era uma prioridade. Claro. E era isto. Muito obrigado. Obrigada. Bem, colocamos então um ponto final nesta edição do Café com Letras. Muito obrigada, por terem estado connosco. Já agora podem continuar a acompanhar a Aldina Duarte no Facebook, no Instagram e na Antena 1, já agora. E a Rosário também com o blog Horas Extraordinárias e também no Facebook, onde vai pelo menos todas as semanas temos um texto novo no blog. No blog todos os dias. Todos os dias, meu Deus. É quase todos os dias. É horas extraordinárias, exatamente. Muito obrigada por terem vindo também. Bom fim de semana. Muito obrigada.